Gente, exatamente, o bolão tinha mudado. E o bolão tá crescendo e eu tô jogando de todo. Ah, não, gente, eu não tô preparando, pessoal. Gente, o seu lugar tá aqui que tá triste. Que isso? O bolão tá mandando um cartão de ouro. Legal, o cocô é de ouro, gente. Como assim o bolão tá mandou um cocô de ouro? Será que é porque a gente deu aquele doce lá pra ele nos episódios? Mano, é um cocô de ouro. E deixa eu ver se é um cocô de ouro do Bolota. Cagou de novo de ouro. Bolota, para de cagar de ouro, Bolota. Mano, o Bolota rodou, colocar no mundo e jogar fora. Gente, ele cagou ouro. Faz com o cocô de ouro do gato. Senhores, será que eu consigo fertilizar a planta com cocô do mundo? Consigo! Consigo fertilizar a planta com cocô de ouro. Eu vou fertilizar a planta aqui com cocô de ouro, mano. Será que isso faz bem para as plantas? A gente der esse cocô de ouro? Olha, não sei, a gente vai descobrir. Vamos ver se essa planta vai crescer como. Grandes, sedosas e ricas. Vamos ver. Tem cocô de ouro nas minhas plantas, velho. Não é possível que esse esterco, né? O palhaço soltou! O palhaço voltou! Vem aí a bonitinha que o palhaço voltou! Vem palhaço! Oxi! Tem mais coisa aqui! Uma bola de ouro! Tem um cocô de ouro! O gato tá cagando ouro! Não, o que está acontecendo aqui? Eu não entendi o que está acontecendo Tchau. aqui.